Como desbloquear o benefício para empréstimo sendo aposentado, pensionista do INSS é um problema que milhares de pessoas estão tendo. Por quê? Quando a pessoa recém ganha a sua aposentadoria ou a sua pensão, o INSS deixa essa pessoa bloqueada durante 60 dias. Mas a João Financeira quer passar agora para você uma forma simples, rápida e prática para você conseguir você mesmo desbloquear o seu benefício para fazer aí realizar um empréstimo consignado. Vou passar esse passo a passo para você e ainda no final desse vídeo um bônus para facilitar tudo. Caso você não consiga fazer esse passo a passo, que é simples, rápido e prático, eu vou facilitar, vou fazer um corta-caminho para você conseguir desbloquear esse benefício. É uma regra do INSS: e quando a pessoa se aposenta, fica bloqueado. Porém, para você fazer esse desbloqueio, é um passo a passo, preste muita atenção. Olha só, o primeiro passo: você pode baixar o aplicativo do Gov ou acessar o site, e aí você vai criar a sua senha. Baixado esse aplicativo ou criado a sua senha no site do Gov, você vai precisar criar os seus selos de fidelidade, ou seja, os selos de autenticidade, para comprovar que é você mesmo. Na verdade, isso é um pouco complexo, mas eu vou facilitando com o passar desse vídeo. Vai valer a pena você acompanhar e você vai entender tudo. Prata, o selo prata que é um selo importante, você precisa ter a CNH, que é a carteira de habilitação, fazer a validação facial no Detran para quem possui essa carteira de motorista para fazer esse nível. O selo ouro, que também pode realizar o desbloqueio, precisa fazer uma validação facial na Justiça Eleitoral. Isso tudo antes o desbloqueio dentro do INSS era feito aí de forma mais fácil. Agora esses selos que estão sendo exigidos, muitas pessoas não têm acesso. Então, esse corta caminho, qual é o corta caminho que você pode facilitar? Você que está em qualquer lugar do Brasil, ah, eu quero desbloquear, eu estou precisando de um empréstimo consignado, eu quero desbloquear e ainda, de forma fácil, conseguir os juros mais baratos do Brasil. Você pode chamar nesse WhatsApp que vai aparecer aqui, que é o 5433243284 3324 3284 A João Financeira, que tem 18 anos no mercado já, confiança e credibilidade, vai desbloquear o seu benefício, na hora então é só você chamar nesse WhatsApp aqui que eu garanto para você que vai valer a pena para cortar o caminho porque esses selos de fidelidade ou seja esses selos aí de autenticidade estão dando muitos problemas tá dando muita dificuldade nas pessoas e a gente quer ajudar você nesse quarto caminho então curta esse vídeo compartilha com as pessoas que você sabe que estão com esse problema porque a gente vai ajudar você um abraço é só pra...